Ah, mas não desista, tamo junto. Vamos lá, Imperial The Last Days. Vamos pra cima. Microfone ativado. Lembre-se agora, primeiro mapa, acho que é o primeiro mapa aqui, né? Aqui é o primeiro mapa, velho. Só que, infelizmente, aí a gente vai ter que ganhar os dois sem perder o terceiro, velho. Ó. Ai. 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 Beleza, um por um. Olho por olho aí, né? Ó. Beleza, beleza, Colts! Calma. Porra, vai deixar mesmo? Ai. Nossa, Vinão. É 2x2. Pegou a bomba. Corre, ladrão! Corre, ladrão! Corre... Que isso? Que movimentação é essa? Ele parou. Ah, caralho. Mano, ele deu uma surfadinha naquela parada ali? Eu nem sei, tio. Opa! Ai! Tá dando! É o 4x3. Ai! Ai! Opa! Oh! Oh! Beleza, volta aqui. X2. O round ainda tá legal pra gente, hein? Ó. Legal. Isso. Joga junto. Trabalha em equipe. Ele vai plantar direto, ó. Já veio plantando. Meu Deus. Beleza, Boltão. Vambora, vambora, ufa, vambora. Vamos. Vamos. Lindo round do Bolso. Ele começou a buscar lá na base, no meio, no início do round. Foi. É isso, mano. Round a round aí. Cara, e é legal, né, velho? Porque foram nessa rodada aí, né? Teve aquela... O Fala, ele virou fotógrafo. Tá só esperando. Vem a flash, ele vai aparecer. Vai aparecer. Mata primeiro. Tentou ali, né? Puxar o HS no segundo pra pelo menos dar um pouquinho de dano. Cai. O Fala, então, esperando. O Fer joga aí. Flash pra cima. Mata o segundo. Mata o terceiro, Boltalho, quatro. Ai, falta um, 4 segundos, não tem mais tempo, vambora. Pô, o Fer joga demais. Obrigado, velho, vamos. Ele não conseguiu pegar uma arma, velho, 4x3, vambora. Fer é o MVP do Major até aqui. Tá mandando a C4 já girar, né? Ele tá mandando a C4 girar. Ó. Com certeza ele vai olhar aqui, ó, o Boltalho. Aí, a B é dele. C4 vai ser plantada. Sempre um passo à frente, velho. O problema, Gal, aqui é o seguinte. Quando você não consegue engatar esses rounds consecutivos, você tá sempre meio que jogando seco. Jogando seco, você vai para as trocação seca. Se você não ganhar trocação seca, você entra na roda. E é isso, mano. E é isso. Estamos nessa sempre roda. A gente tá na roda, mano. A gente tá na roda. Você vai ganhando e ficando grandão e cada vez mais bomba, cada vez mais controle. Os caras estão sempre um passo à frente, velho. Olha isso, velho. E aí é 20 segundos. E os caras. E você não sabe se eles estão guardando ou se eles estão te armando algum esquema, algum arapuco, ó. Beleza, calma. Beleza, pegou o C4, calma. Beleza, Palenzão. Vamos, mais dois. Bora. Mais dois. Filma esses caras, eu... São esse round aqui, velho. Sabe o que esse time faz? Ele tem o carinho e o capricho que a gente fala, Tigrão. Olha como os caras vêm, olha como é, tipo... Mano, eles são muito disciplinados. Não, Fernando, tamo junto aí. O cara não fez um barulho, ó. Ele não fez barulho. Se no CO2 ele não fez um barulho. Ele faz um barulho pra matar. Do resto, ó. É uns rounds impossíveis que sobra, cara. É, então. Valeu, velho. 6, 7.
Maravilha, boa. Então eu tô falando, velho. Tem que acreditar, porra. Tem que acreditar, velho. Vem com a gente. Ó, ó, do drop aí, né? Ele errou. Não, essa é a outra. Essa é de fazer entrar. Microfone muted. Nossa, fala. Da caca, estamos juntos. Beleza, Pedro. Calma. Microphone activated. Beleza, botão. Olha o segundo soco aí. Tô falando, porra. 50 pistols. Que ele faz a dele ele quando o jogo abre. Hoje, o jogo ainda não abriu. Calma, velho. Calma, velho. Beleza, um por um. Molotov. Maravilha. Maravilha. É aquele rush. Aquele rushzão que a gente tem. É aquele rushzão. É esse daí. A gente já fez esse rush outra vez. Ué, pegou mais um. Pegou, fala. E matou o cara em cima do bombe. Que esse é aí, isso? Ó, esse corpinho que você tá vendo, ó. Beleza. É 3x1. Nossa, velho. Vambora. Tá acontecendo, Tigrão. Nossa. Olha, Vinão. Calma. Ele é perigoso. Ele é Jab the Killer. Beleza, vamos nessa. Vambora. 9x7, porra. Tá 9x7, porra. Cadê as torcidas, porra? Cadê os Delusio na Imperial? Pegaram logo ali, ó. Pegaram a galhada do feiro, ó. Ó o Boltalho, ó. Ai, papa tudo. Farmadinha boa, hein? Ó, papa tudo, Boltão. Papa tudo, Boltão. Que gostoso. Beleza, vambora. Ele adora isso. Ele adora isso. Ele adora. Ele adora. Ai, caramba. E pera que o game tá on. O game tá on. Tá on esse tá game, on, tá on, tá on, esse tá, game, on velho. Tá on. Mano, é esse round, velho, é esse time que eles não, né, ninguém quis que eles jogassem. A Copenhagen Flames é os times que, mano, ninguém quis saber, né, velho. Esse que é o time, velho. Bora, Boltão. Ô, oh, um sai com 9, outro sai com 10. Ai, como não pegou? Vamos plantar. Planta direto, planta direto. Era a única chance mesmo. 11 a 8, 3 é a diferença. A gente tem dinheiro? Não tem dinheiro. A gente tem é fé. Fé. Fé a gente tem. Qualidade, né, Tigrão? Que qualidade, velho. Nossa. Mano, Fer Monster voltou, né, velho? Fer Monster voltou. Olha. Devagarzinho, velho, devagarzinho. Imperial, 9. Copenhagen Flames, 12. É um rolê complicado. É um rolê difícil. Hoje, se a gente ganhar, eu sei que tem. Mas e se por acaso a Imperial perder aqui, Tigrão? Tem os donos da bala? Tem os donos da bala. Independente de vitória ou de derrota, todos os dias, logo após a rodada do Major. Hoje vai ter festa no Donos da Bala. Pela classificação do Fúria, estamos atrás da festa em dobro para classificação Fúria Imperial, velho. Vamos nessa. Ai. Reposicionou. Ele falou, deixa que eu jogo e você finaliza, ó. Deixa que eu jogo e você finaliza. Eu jogo e você finaliza. Beleza, que Fê. Isso, Fê. Vambora, porra. Vambora, vambora. Ah, de CT não precisa de colete 2. De ser contra K não precisa de colete 2. É duro, velho. Ai. Ele vai conseguir pegar. Não. Beleza, vai pegar porra nenhuma. Perigo, mano. Mano. Ele jogou a HE pra tirar a K da cara. Tá todo mundo aí, velho. Tá todo mundo aí. Aí, tá todo mundo aí. Meu Deus, meu Deus.
Beleza. Pô, Butalha. Pô, já ouvi, é Kimbo Papa, pô. É Kimbo. Ai, puxa Glock Papa, puxa Glock Papa. Beleza, vambora. O jogo tá on. Vamos. É, a gente não faz ideia aqui que tá rolando esse bombear, né? E esse bombear, no momento, é o Roeste e o Nicodus, né? Olha a ratiagem do Falezão, mano. Que isso, Fale? O que foi isso? Que beleza. Ah, que lindo, velho. Isso foi lindo. Não, exemplo, professor. Meu amigo, olha aí, nada é por acaso, velho. Por isso que o Fer ficou com pouca vida pro Fallen jogar de AK, velho. Aí, fez a smokezinha perfeita da passagem que ele pôde reposicionar e tinha um gap de fazer um frag, velho. Cara, mano, isso aqui já tá bom, não tá, velho? Cara, vocês querem um terceiro mapa pra passar mais nervoso? Contra, meia-meia compra, né, ó. Ó, o jab cine do velho Frank, ó. Vai, vai! Ô, Boltão. Come nosso, come nosso. Força, galera. Que isso, tocamos um certo terror aí. Beleza, vamos! Varado, vamos! 13 a 12, pode ficar 13 a 13. Ainda não tá ganhando isso daqui, não. Não tá ganhando isso daqui, não. Olha aí, ó. Eles vão. É 3x3. Eles têm kit. Beleza, Fallen. Beleza, filhão. Calma, calma, calma. Vamos, mano. Vamos nessa, mano. Ó, o meu Jebola entrou, mas só lá. Vamos nessa, mano. Vambora. Você vai ter que pedir aí, não. Ó. Ele errou. O bombear pode ser nosso, ainda não é. Os caras chegaram. Não tem nada nosso aí, não, velho. Tem nada nosso. É 24 segundos, vai dar tempo de plantar. Vai dar tempo de plantar? O Fênix tá chegando? Ó. Ah, é gank. Olha aí. A bomba tá plantada. Ele não morreu. Calma. Eles não têm muita flash, não. Eles têm uma smoke, Tigrão. Uma smoke. É tudo que eles têm. Ó. Ai, Fê. Boa. Beleza, Bini. Topo tá ligado. Topo tá ligado, meu porra. Meu focão, vamos. Toma. Meu coração. Vamos, mano. Bote, olha. Vai dar o bote, olha aí, ó. Vamos, porra! Meu pedido de aniversário já foi, velho. Eu pedi o de Natal porque eu já fiz esse ano, velho. Vambora, pedi no mesmo round. Vambora, velho. Você já fez, Michel? Ainda não, velho. Já tô pedindo, velho. Então vambora. Mas vamos falar, eu não gastei desse round, velho. Eu não gastei. Eu confesso que o meu eu gastei, velho. Quer que eu gaste? Porra, velho. Eu vou gastar e tamo próximo. O ligado do Apocão foi nervoso, né, velho? Tigrão, que decisão questionável, né? Porra, totalmente, velho. Totalmente, velho. E o Falenzão entrou no timing certo, mano. Porra, que da hora, mano. Mais um, mano. O meu pedido é agora, velho. De novo, né, velho? Mano, esses caras, eles não podem tirar um mapa da Copenhagen Flames, tá ligado, velho? A gente... É map point, a gente tem um map point. Não vai ter coisa muito melhor aqui. Olha a grana dos caras. Beleza, olha o Fênix. Olha o Fênix. Essa é a trocação. Meu Deus, que arma é essa do capeta? E ainda ficou a Molotov pro cara. Aqui, ó, T. Ontem foi a mesma coisa. Tá do bomb. Tem mais dois entrando agora. São três deles no bombear. Tá difícil daqui, 30 segundos, não tem como voltar. Vai ser na tora mesmo. Deu uma tremitinha, mas conseguiu aqui o sifão. Tão nervoso. Ó. Ai, caiu. Volto, mais um. Ai.
Valeu, valeu. Valeu, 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 valeu. Aqui é valeu, velho. Aqui é valeu, boa, vambora. Boa, valeu, vambora. Ai. Beleza! Olha a correria, olha a correria. Olha a correria, olha a correria. Calma, tem que pegar, tem que pegar. Lindo, que lindo, mano. É o balé, não entrega, integral. Mano. Segura, segura que o Fênix tá costa. Boa, beleza! Mano. Boa, mano. Uf. Caramba, pega. O que é... Três indo juntinho. Tá na mão do Vini. É na mão do Vini. Bora, Vini. Já escutaram que tinha Molotov. O Wesh já ganha. Ué, eles voltaram, eles voltaram. Eles voltaram, beleza, calma. Beleza. Ué, o que, que aconteceu aqui? Vini tá escutando. Vamos, vamos, Vini. Não tem mais tempo! Não tem mais tempo! Vamos! Tamo no jogo, porra! Vamos! Vamos, mano. Tá os dois falando, tem um cara aqui. Ó. Oh. Meu Deus. O Fallen falou, tem um cara aqui, ó. Ó. Oh. Beleza, Fallen! Não tem mais tempo, a C4 caiu muito longe. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo. Não tem mais tempo. Meu Deus, acabou. Mano. Vamos, meu Deus, velho. Meu Deus, vamos pra mais uma, velho. Vambora. Ai, cai o Fênix. É Fallen e Fer, velho. Caiu o Fallen. É só o Fer, velho. Tô na morte, 1x3. Momento difícil aí, velho. Quase impossível. Eu não sei se o cara sabe que o Fer passou. Ó, o Fer vai passando pra um lado. Corta pra base, CT. Pode conseguir achar de lado alguém ainda. Vai passando. Cara, ele driblou alguém, né? Ele driblou alguém. Ele pode pegar esses dois de costas, velho. Ai, vai ser no timing. Ó, é no... Ai, ai, ai. Matou um. Ó. 30 segundos. Ele sabe que os dois estão embaixo. Ai, valeu demais, velho. Nossa, velho. Pô, valeu demais aqui, velho. Valeu, velho. Cara. Olha.